Vamos lá, galera, eu estou deixando um relato aqui sobre esta geladeira Electrolux. O que acontece? Eu cheguei aqui no cliente no sábado e essa peça aqui estava com defeito. Eu troquei ela porque o terminal estava queimado, derretido, e botei para funcionar, voltou a funcionar normalmente. Fiz o teste do degelo, a resistência armou direitinho, tudo certinho. Porém, deixa eu levantar aqui que é impensado. O modelo da geladeira é essa aqui, ó, Frostfear DF35. O que acontece? Aqui na parte, para me fazer o teste da resistência, testar a lâmina bimetálica dela que tem, e sensor, eu precisei soltar tudo, retirar isso tudo aqui, tirar essa roupa aqui, e tirei o termostato que está aqui, tá? Testei o termostato. Aí na hora de montar, montei tudo daqui para lá, para trás. A cliente estava reclamando que quando entrou em modo de gelo, não acendia essa luz aqui. Quando tu puxa, ela muda de cor, é vermelha, depois fica verde. E não acendia a luz. Não acendia a luz. O que acontece? Esse termostato ele tem 3 pinos. O do centro é um terminal que é inconfundível, que é um mais fino que os das extremidades. Eu coloquei o normal, eu montei, achei que estava tudo certo, tanto que quando eu liguei na tomada funcionou, né? E entreguei como pronto. Aí à noite a cliente chegou, abriu a geladeira e viu que ela estava toda parada. Claro que quando entra em degelo, desarma o compressor, desarma o ventilador, tá? E a geladeira fica um silêncio. Ela tomou um susto porque nunca tinha acontecido de ficar sem a luz funcionar. Aí eu marquei com ela na semana seguinte, cheguei aqui e o defeito estava aqui. Vamos aqui na parte elétrica. Eu falei que tinha 3 pinos. Eu inverti o pino 3 com 2 e o 2 com 3. E isso faz com um efeito, quando entra em degelo, a lâmpada da geladeira, né, do salão da geladeira, ela não acende no modo degelo. Porém, o sistema de refrigeração funciona normalmente. Só essa troca aí que eu fiz apresentou esse tipo de defeito. Vamos lá. Não tem vídeo nenhum. Eu pensei que era esta placa. E eu testei todos os componentes. Porém, essa placa já tem 20 anos. Estamos em 2023. Não achei. Aqui na Zona Norte, eu rodei. Os caras que diz que recupera a placa, os caras falaram que não mexia nessa placa. Eu falei, pô, cara, é uma placa comum, cara. Eu acho que não tem tanta dificuldade. De repente é um diodo desse queimado, alguma coisa assim, nada. Até então teve um rapaz que rodei umas 10 lojas. Aí me indicaram uma do cara que era um pouco mais afastado, daquele polo, né? De conserto. Eu fui lá, o rapaz, pô, essa placa não dá defeito nunca, pô. Mas eu expliquei a situação que a cliente falou que teve uma vez que pegou água. Aí ele fez o teste, ele teve que soltar uns dos diodos